Olá, olá você, meu telespectador. Mais uma vez, em nome de uma grande causa do Brasil Foundation, a gente abre o programa. Dessa vez em Belo Horizonte, a última foi em Miami. Pela primeira vez num gala. E quem vai explicar isso é a CEO do Brasil Foundation, que é a nossa Patrícia. Bem, eu queria que você situasse primeiro, porque muita gente, o tempo passa, não contextualizou ainda o que é o Brasil Foundation, o que está atrás desse glamour, dessa festa, dessa alegria contagiante, de gente que faz e acontece. Situa aqui primeiro o nosso telespectador e também os nossos seguidores. Muito obrigada, em primeiro lugar, Paulinho, por estar aqui conosco. Nos prestigiou em Miami, aqui em Minas. Obrigada aos mineiros. Brasil Foundation surgiu há 18 anos, inicialmente em Nova York, com o intuito de mobilizar brasileiros para apoiar projetos no Brasil. Então, nos Estados Unidos, nós temos o privilégio de ter dedução fiscal. Então, a gente pode doar lá e debater do imposto de renda. Nós somos 1,5 milhão de brasileiros lá nos Estados Unidos. Então, a gente começou fazendo essa mobilização para ajudar o Brasil. E já apoiamos mais de 600 organizações em 26 estados. Mas depois a gente percebeu que a gente precisa também desenvolver a filantropia e engajar os brasileiros aqui. Esse é um momento delicado para o Brasil, há muito que ser feito, mas também há muito potencial. Os brasileiros são generosos e mais do que todos, acho que os mineiros estão dando aqui uma aula de solidariedade, dando uma aula de filantropia para o resto do Brasil, porque esse evento está sold out, é um sucesso. E edição em Minas, essa é a qual edição? Essa é a terceira, mas é o primeiro gala, né? O primeiro jantar, a gente fez um jantar beneficente em prol de projetos em Minas. São quantos projetos? 22, salvo engano? 22 nesses últimos anos, né? Antes a gente apoiava em Minas e continua apoiando. Graças ao Paulo Henrique, graças à generosidade da BS2, a gente pôde estar fazendo esse evento e graças a você a gente vai potencializar o seu apoio em muitos mais. Então a gente com certeza vai apoiar mais projetos no ano que vem. Então muito obrigada. Bem, agradecimento já, com o Paulo Henrique, eu vou conversar com ele depois em detalhes. Mas a palavrinha aqui é de agradecimento à nossa anfitriã. Para nós é uma honra muito grande. Eu gostaria de agradecer novamente por nos dar essa oportunidade da gente poder praticar um ato de solidariedade junto a essa organização que vem fazendo um trabalho espetacular, não só aqui, mas em Miami, em Nova York e outros estados brasileiros. Okay. Parabéns. Obrigado, Paulinho. Mais uma vez aqui com o Brasil Foundation, mais uma vez aqui no programa, Paulo Henrique Penteng Marans, desse BS2, fazendo acontecendo. Estivemos em Miami, fizemos uma gravação em nome também dessa nova etapa do banco. E aqui mais uma vez, hoje vocês assinando esse evento. Não é à toa, né, Paulo? Atrás desse glamour, dessa festa maravilhosa aqui na casa tua, tem ações sociais que são beneficiadas exatamente por iniciativa de empresários como você. Eu tenho que agradecer aos organizadores do Brasil Foundation por essa oportunidade da gente poder colaborar e poder ser solidário a essas causas sociais que faz parte dos nossos princípios e da nossa instituição. De maneira que eu acho que esses movimentos solidários fazem toda uma diferença para quem necessita. E um pouco que você dá representa muito para essas pessoas. Eu acho que outros empresários deveriam seguir esse exemplo também. Eu acho que nós estamos vivendo um momento tão crucial e tão importante no nosso país. Um ano de eleições, um ano em que a economia está parada, um ano em que nós temos aí 14 milhões de desempregados. Eu acho que os empresários que têm condição, eles deviam ajudar um pouco as causas sociais. Parabéns aí, cara. Parabéns. Obrigado. Bem, a Virgínia, quando nós trouxemos um programa para vocês,
aqui do Brasil Foundation. Você, como uma das integrantes, foi a mais brilhante em termos de arregaçar as mangas e trabalhar por essa causa. E é isso que te motiva, é isso aí? É isso mesmo, Paulinho. É uma grande responsabilidade minha, porque eu insisti muito para que nós tivéssemos o Gala em Minas. Já fizemos 2 jantares e esse ano era muito importante, porque dessa forma a gente pode aumentar o número de pessoas, você faz algo mais glamouroso pelo nome, porque as mulheres estavam lindas no ano passado e a gente percebe a vontade das pessoas de ajudarem e está mudando Minas. A filantropia no Brasil ela está em 79º lugar em doação no mundo. Melhor, o resultado é melhor que a expectativa, que a encomenda? Com certeza, os convites já estão sold out há muito tempo. Estava uma briga para conseguir os convites nessa última semana. Foi impressionante como que as pessoas quiseram participar aqui em Minas. E nós estamos profundamente agradecidos a todos os nossos convidados. Obrigado, parabéns aí pelo seu trabalho aí. Obrigadão, querido. A Cher desse evento, parabéns. Ano passado já foi um sucesso lá no Museu Niemeyer de Paula. Vocês são literalmente os mecenas aqui para essas gerais, para o Brasil. Mas essa atitude de vocês hoje, endossando, atraindo, aí obviamente com eco da imprensa, dos amigos, sobretudo desse hall de amigos que vocês têm, entendendo exatamente o que é uma cultura comum lá fora, de doar e doar para uma causa, atrás desse glamour, uma causa que você conhece de perto, né? Sim. É para aqueles que necessitam. É esse o norte da história, não é isso? Esse é o norte da história. Eu e o Mauro, nós resolvemos apoiar o Brasil Foundation, que é uma instituição respeitada internacionalmente. E esse ano eu visitei 4 dos projetos. Então, é muito fácil de envolver os amigos, os parceiros, a imprensa, porque a gente sabe que realmente o que você está fazendo, a gente está incentivando a filantropia nas pessoas e esse dinheiro doado realmente chega no seu destino final. Cristina, essa experiência Brasil Foundation em Belo Horizonte com esse plus, eu acho que todos ganham, sobretudo os necessitados. Estou errado? Sem dúvida. Paulinho, pelo terterceiro ano, os mineiros são muito generosos. Esse é o momento histórico da filantropia. Mas que quebra, desculpe te interromper, mas quebra aquela fama de pão duro, de dinheiro debaixo do colchão, de escorpião no bolso? Tem que provocar. No primeiro jantar que você teve com a gente teve 120 pessoas. Né? E hoje? Mas hoje a gente tem 320 em 2 anos. Briga para entrar, hein? Com briga para entrar. Infelizmente, provavelmente em torno de 20 a 30 pessoas gostariam de estar conosco hoje à noite e não foi possível. Porque hoje à noite nós temos 2 grandes empresários, que são pessoas que realmente investem pesado na área social. Que é o nosso homenageado, o Rubens Menin e o Evandro Neiva. Então assim, isso mostra a maturidade da comunidade, da sociedade mineira. Parabéns para vocês, obrigada. Boa festa. Obrigada, obrigado por estar aqui. Salve aí, continuamos aí. Flávia, mais uma vez, por uma grande causa, agora em Minas Gerais. E aí, o propósito é o mesmo, o glamour embala. É isso aí que é um bom exemplo para todos os empresários, não é isso? O nosso propósito é sempre mesmo, o mesmo. A gente tem visto cada vez mais forças se unindo. Estamos aqui essa noite, uma noite linda, onde esse leilão de Minas já está se tornando um histórico, um marco para toda a trajetória aí da Brasil Foundation. Já faz parte do calendário agora o leilão de Minas, de tanta importância e peso que ele passou a ter. Cristina, fazendo e acontecendo, casa tua, literalmente cabe dentro desse rótulo, né? Isso e adequações sempre, né? É o caso hoje aqui, você recebendo gentilmente em nome da causa aqui, essa adequação hoje, o espaço totalmente aberto. Casa tua,
é isso, e o coração aberto também, não é isso? É, com certeza, né? Eu acho que é uma instituição que eu fiquei conhecendo agora há pouco tempo e me encantei com o trabalho que eles fazem, né? Não só aqui, né? Já tiveram outras edições fora do Brasil. Então, eu achei super importante o trabalho deles e eu, quando eu construí a casa, eu sempre tive uma preocupação muito grande que a casa fosse boa, não só para quem está fazendo a festa, mas também para todo mundo que trabalha na casa, nos bastidores e que ninguém vê, né? Quão é importante o trabalho deles. Obrigado, né? Querida. Obrigado. Obrigada, Paulo. Fazendo e acontecendo um roubão. E faz não só em causa própria, faz em função também dos outros. Daquilo que o Brasil precisa, solidariedade, apoio, um país que amarga prejuízo, que tem aí a lacuna da participação do Estado. É por aí, esse aí é o norte hoje do Brasil. Ô Paulo, esse evento aqui está muito bacana. Sabe por que eu fico satisfeito? É o importante que motiva as pessoas. Se a gente não passar a fazer isso no Brasil, porque os países envolvidos fazem isso. Empresário, de maneira geral, como você. Fazem. Nós temos que fazer. Esse efeito, efeito manada de todos participarem e, de alguma forma, dar alguma coisa de volta para a sociedade, é onde é que nós vamos virar o jogo. Parabéns para você. E para fechar, muitas emoções pela homenagem hoje que o Brasil Foundation lhe proporciona aqui. Sem comentários. Isso é bacana demais, a gente fica muito sensibilizado. Mas eu acho que o evento é maior que tudo isso. O evento é 10. Tá ligado, prazer. Obrigado. Obrigado, Paulinho. Denise Magalhães fazendo agora. Você sapeca, hein, Denise? Levadíssima, igual levadíssima. Você. Você faz parte. Que arte que você fez aqui? Que arte você fez aqui? Ah, coloquei meu coração, coloquei minha vontade e falei, eu quero que todo mundo fique muito alegre hoje. E essa festa veio nos alegrar, veio fazer esquentar nosso coração. Gente, é só disso que a gente precisa, esquenta o coração e vamos embora, que tem sangue por aí. Para fechar a decoração, tem algum tema, tem alguma coisa que você destacaria? Não? Nada, iluminar a vida de cada um, só e mais nada. Basta. Jesus te ama. Amém. Amém, amém, amém. Helena, ontem nós tivemos na Fundação Pitágoras uma bela homenagem àquele que faz e acontece, que foi o Rubens Menino. Em Miami, nós tivemos uma homenagem a um rapaz, Helena Neiva. Eu queria que você apresentasse quem é a pessoa. Quem é? Ele é simplesmente meu pai, presidente do Conselho de Administração da Croton. E quem foi? Homenageado o quê? Lá em Miami? No gala de março desse ano, né? Do início desse ano. Como o quê? Como o grande homenageado da noite do gala, né? Eu queria que você falasse para o telespectador o prazer que isso dá em termos de renovar internamente cada ser a partir do momento que você não guarda só para você. Eu acho que um momento como esse, Paulo, é um momento de energia espiritual, onde a gente pode ter contato com os amigos e ter uma oportunidade verdadeira de falar assim, eu estou solidário com essa causa social. Parabéns para você, tudo de bom, brigadão. Paulo, obrigado. Você é parceiro, cara, você está na conspiração. Tamo junto, conspiração celestial. Bem, é o trio ternura, sim, porque entende essa causa, doam para essa causa, estão aqui por essa causa, né? Esse que é o canto, esse que é o norte aí da noite, exatamente do Brasil Foundation, não? Sempre isso, né?
Nós estamos aqui hoje com muito carinho. Eu acho que a causa por si só já fala tudo, né, Eugênio? A vida foi generosa para a gente, é bom a gente compartilhar com outras pessoas que precisam. A causa do Brasil Foundation é uma causa de solidariedade, isso é importante para Minas Gerais aqui, levantar fundos para muitas instituições que precisam de recursos. Então é muito prazer estar aqui colaborando e participando do evento. É importante, ainda bem que tem instituições como a Brasil Foundation que dedica, que consegue reunir um grupo de pessoas que estão dispostas a ajudar nessa causa socioambiental que eles estão fazendo, principalmente aqui em Minas, na região lá do Rio, lá da Mariana, aquele desastre ambiental que teve lá, que eles têm uma participação importante, a Brasil Foundation. A gente tem obrigação, como vive na comunidade aqui, nós temos que fazer a nossa parte também, e a gente vai viver aqui para sempre, queremos isso para os nossos filhos, então essa é a nossa colaboração. Prestigiando essa noite mineira de gala aqui, a Andrea Delau, ela que é um ícone, ela que é uma referência na moda, na elegância. Né? Que tal gala Minas Gerais? Né? É engraçado você perguntar isso, porque quando eu entrei, primeiro que as mesas estão lindas, as flores... Salve Denise! Né? Fabulous! E as mulheres muito bem vestidas e lindas, e brasileira adora um brilho, né? Olha eu! Olha aí, olha o modelito dela aí! Tudo brilhando! Né? O que é que brilha atrás desse glamour todinho, que a gente vê uma ação beneficente, você vê que você conhece bem na tua que você veio, na esteira da causa, que é uma causa que super ajuda... Importante. Eu queria que você falasse filantropia, disso. Filantropia, claro. Imagina, num país que a gente está todo mundo enjaulado, eu acho que está na hora da gente se conscientizar e começar a dividir um pouquinho... Com os outros que têm menos, para a gente não ter de se enjaular, para curtir o dinheiro que a gente faz e curtir a vida em geral, porque ficar enclausurado eu não acho uma coisa bacana. Muito obrigado, parabéns pela elegância. Tudo de bom, obrigada. Prazer. Tudo de bom. Estou chamando a atenção da Denise, que ela pintou e bordou, fez arte aqui hoje. Sim. Você também, dentro desse contexto aqui, acho que foi sua estreia, ou desde o ano passado você já está fazendo arte pela Brasil Foundation? Minha estreia no Comitê Minas, e é um prazer, uma honra, na verdade, né? Poder fazer parte e ajudar esse projeto que é tão sério a nível mundial. Estou vendo que, independente das mulheres, os homens também são elegantes. Olha, olha o modelito dele aqui. Que passa aqui? Deixa eu passar aqui para ver se dá sorte. Mas é tudo pela causa, e atrás disso aí tem uma história bacana, né? Causa que é exatamente ajudar quem precisa, não é isso? Com certeza. É um projeto muito sério, né? Uma instituição muito séria. E eu acho que cabe a nós, que somos pessoas que faz e acontece em Belo Horizonte, ajudar a promover isso no nosso meio. Bem, é isso. Quem faz e acontece, passa por aqui. Sobretudo, você, que é um garoto que está em todas. Prazer, obrigado, parabéns aí pelo seu trabalho e sua performance. Obrigado, aí. Viu? Obrigadão, obrigadão. Bem, outro paulista marcando presença aqui é o Rodrigo. O Rodrigo conhece o trabalho da Brasil Foundation e tem um trabalho também muito bacana. Que trabalho que é esse? A gente desenvolve cursos para professores no Brasil todo sobre como acolher as crianças com deficiência na escola comum. E a Brasil Foundation é uma parceira muito importante. Tá. E o que você está vendo do evento aí para somar conteúdo para aqueles que necessitam? E é um bom exemplo também, né? É, acho que sempre essa reunião de pessoas que estão dispostas a dedicar seu tempo e os seus recursos para melhorar a condição social de pessoas em situação de vulnerabilidade é fundamental. Então é um prazer estar aqui e apoiar. Bem, na política Café com Leite, Minas e São Paulo, também no quesito elegância e solidariedade. Não é isso mesmo? Vocês, não é à toa que estão aqui conferindo
esse primeiro gala de Minas Gerais e pela primeira impressão, o que é aqui? Deixa a desejar São Paulo ou não vamos superar exatamente São Paulo? Olha, a decoradora de vocês, que é de BH, é maravilhosa. Tá lindo, não deixa a desejar nada. A gente não comeu ainda para saber da comida, mas a decoração tá linda. Tem vários chefes aí, vamos ver a partir tá do máximo. Maravilhoso, lindo, lindo, lindo. E as, as mulheres elegantíssimas aqui. Ah, é aí, o que é? Como é que é? Tô achando elas elegantíssimas. Acho que a gente tem que aprender um pouco mais com elas. E aí, você? Eu sou gaúcha, que mora em São Paulo, então eu não sou paulista. Aí. Mas eu achei elas super produzidas até demais, assim, até me impressionou, assim. Oi, gente, estou aqui com a Preta Gil. Preta, você é a artista que participou de todos os galas do Brasil Foundation. Além disso, também você já esteve aqui em Belo Horizonte ajudando o Hospital da Baleia e também ajuda outras várias entidades. Fala um pouco para a gente sobre essas suas ações. É, eu acho que faz parte, acho que todo ser humano tem que ajudar de alguma forma. E cada um vai encontrar um jeito de ajudar o próximo. E o meu jeito, um dos jeitos que eu gosto de ajudar é colaborando, é doando meu talento. É importante a gente sempre entender que nós somos os outros, né? Não adianta a gente ter essa visão egoísta na vida, porque não é isso. A gente tem que se dividir, né? E se multiplicar e se unir. E acho que é isso que eu estou fazendo aqui. Queria que vocês falassem um pouquinho da importância de eventos como esse, da gente ajudar uma causa tão nobre. Então, acho que a gente tem algumas oportunidades ao longo do ano. Elas são distribuídas de forma democrática entre vários grupos, vários chefes aí. Então, quando vem, essas três, quatro oportunidades por ano tem que ser abraçado. Fiz um porquinho do sertão, uma carne curada, um porco curado. Com um buriti, um roti de buriti e um pirão de leite e a taioba, que é uma folha bem mineira. Leão, do Pichitalana, o que você assinou aí pra gente nessa noite? Então, um dos patrocinadores do evento forneceu uma carne de wagyu maravilhosa. Nós trabalhamos a carne, fizemos um bourguignone, que é um prato tradicional francês, servido com um purezinho de batata. Então, fiz uma goiabada, que é uma receita bem tradicional mineira, e a gente é servido de uma forma meio diferente lá no Tragaluz. Então, hoje eu trouxe essa forma que a gente serve lá para cá.